Olá, tudo bem? Eu estou aqui no Departamento de Formação dos Profissionais de Educação da Secretaria de Estado de Educação do Paraná para explicar a próxima etapa que será desenvolvida por vocês. Após realizar a atividade Fórum Eu Tutor, na qual vocês tiveram que se colocar no papel de professores tutores, vocês deverão gravar um vídeo curto de no máximo 3 minutos relatando as dificuldades encontradas ou não nesta atividade. A ideia é compartilhar como vocês se sentiram como professores tutores e apontar os elementos necessários para construir uma orientação ou enunciado de atividade de forma não presencial. Pois bem, grave um vídeo a partir de um dispositivo móvel, assim como eu estou fazendo agora, e disponibilize o mesmo no YouTube, seguindo as orientações do tutorial disponível logo abaixo do vídeo. Em seguida, compartilhe o link desse seu vídeo aqui neste fórum. E para finalizar, assista ao vídeo feito por um de seus colegas de curso e comente o relato feito por ele. É isso aí! Bom trabalho a todos!